a Deus. E você, como é que você tá? Hoje eu tô muito cansada, porque hoje eu saí para ir distribuir máscaras na rua. Eu, doutora Nicole Queiroz, doutor Júlio Vilhena, Fofoquito. Todo mundo aqui empregando máscara. Todo mundo, a gente se juntou e deu mais de 2.000 máscaras, graças a Deus. Mas aí, como é que vocês fizeram esse projeto? Partiu de quem? Doutora Nicole, aí falou comigo, eu falei com Júlio Vilhena, falei com Fofoquito, falei com uma confecção amiga minha, a Eugênia Brandi, e aí nos juntamos e deu mais de 2.000 máscaras e marcamos hoje para sairmos aqui no centro da cidade distribuindo. Que legal, que bacana. Legal esse projeto, assim, no meio Bem dessa legal. pandemia toda Na que nós outra estamos semana vivendo. vamos dar a cesta básica. Ô Rita, mas aí nós estamos vivendo esse momento de quarentena e tal. Como é que você faz? Assim, eu sei que você está fazendo esses projetos, mas aí como é que está o seu dia a dia? Como é que você vai ocupando o seu tempo? Porque assim, A né, gente o dia a ocupa com dia, você tem tudo, banda. né? Só um pouco neurose de limpeza, mas tudo bem. Você fica em casa, numa boa. Não, olha, eu vou na rua porque eu tenho que comprar coisas para comer. Vou numa farmácia, vou no mercado, vou num açougue, vou dar uma volta com Pietro. Que mais? Isso, só isso mesmo. O resto eu não faço nada porque a gente não pode ficar andando na rua. Então a Claro. gente respeita, faz só o que tem que fazer. Então, nesse momento, né, onde as pessoas se encontram todas, né, isoladas, né, esse momento todo que nós estamos vivendo, enfim, as pessoas precisam criar muitas vezes estratégias para tocar a vida, né, ganhar dinheiro, porque a vida continua, tudo continua, né, e aí com essa coisa toda acaba parando e tal. Eu sei que você é uma pessoa que vive do seu trabalho, eu sei que você faz os seus shows, que você viaja o Brasil inteiro. Como é que você está fazendo com essa questão agora? Que, por exemplo, você não tem como fazer show, né? Você cria estratégia? Eu vi na imprensa que você fez, por exemplo, uma ação, né, de entrega de alimentos. É isso? Não, foi entrega de comidas que fizeram a um bistrô aqui do lado, que é o Mirandês, que é um bistrô português, que é do meu bairro, que é na minha esquina da minha casa. E eu acho que nada mais justo da gente poder ajudar nessas horas. Então eu ajudei a ele, a gente bolou. Olha, gente, se a gente fizer uma promoção, né? A pessoa que comprasse poderia ser que fosse eu a entregadora daquele prato aquele dia. Mas estava os entregadores deles e um dia, no domingo, a gente selecionou assim, foram oito, né, que nós fizemos, Guilherme? Oito entregas. Então foram aleatoriamente, a gente não sabia quem era. Quem estava Ah, fazendo sim. pedido, quem não estava, a gente só falou, ó, então vamos, ó, vamos para Moema, vamos para Ipojuca, vamos para não sei aonde, Vila Madalena, Pinheiros, e fomos assim, fizemos oito entregas. Eu achei Mas bárbara era isso, todo essa mundo de ideia. máscara, eu estava de máscara, não tirei a máscara, estava com álcool Eu vi as gel. fotos. No carro, que estava eu com o Guilherme, que você conhece, que é meu irmão, Sim. então só estávamos nós dois mesmo dentro do carro. Então eu tirava para fazer o vídeo falando, olha, já acabei de entregar uma, acabei de fazer outra entrega, até para que as pessoas que tinham comprado falassem assim, não, é verdade, ela está entregando, né? Claro, Mas foi não, essa foi ação. bárbaro, foi E super, super faço bacana. assim, eu faço postagem, que é o que eu falei. Gente, se todo mundo imaginar que eu estou comendo de todos os restaurantes que eu estou postando, eu vou estar uma bola, né? Porque eu só estou postando, mas são os restaurantes daqui do pedaço, que nada mais justo do que eu moro nesse bairro, eu frequento esses restaurantes, e agora Santa não estão Cecília, tendo é maravilhoso aí.
Então, se eu posso ajudar, o que que eu posso fazer para ajudar? É dar a minha cara. Então, dá a Rita para eles. Então, a gente está fazendo isso. Então, eu faço postagem todo dia de um almoço de um restaurante, do almoço do outro. E não vem com dinheiro, não é nada disso, não. É esse do Ah, eu meu achei que bairro, eu fosse um faço. trabalho. Não, do meu bairro a gente está fazendo como para ajudar ao bairro. Entendi, entendi. Nesse momento Para difícil que todo mundo está passando. movimentar os restaurantes do bairro. Entendeu? Entendi, Então, isso nós estamos entendi. fazendo. Claro que tem ações que eu ganho, porque também eu tenho que viver, né? Tenho que pagar minhas contas, né? Claro, então isso Mas que eu o falei, eu bairro achei. aqui, a minha rua, o pedaço aqui da minha rua, o meu quadricular aqui, eu faço naquela. Não, vamos movimentar, porque não pode ficar de porta fechada, Claro. senão depois você acaba. Se você fica de porta fechada totalmente, os restaurantes, fica ruim, né? Então, o que que pode fazer? É delivery? Só delivery? Então, é só delivery. Mas se a gente tem que fazer com que venda também, porque não adianta nada eles abrirem e não ter um retorno, né? Lógico, certamente, claro. Eu tenho Então, aqui a gente algumas. está fazendo isso. Eu tenho aqui algumas perguntas de alguns fãs que mandaram aqui para mim quando eu anunciei que nós íamos conversar. E aí eu tenho aqui a pergunta da Ariane Martins, que ela diz o seguinte: ela diz que é sua fã. E como é que foi sua experiência no Carandiru? Como aconteciam os shows? E quando. E se você tinha contato direto com os presos? Ela pergunta. Os Ariane internos, Martins. eu tinha contato direto com os internos, e aconteceu que eu fui fazer uma gravação num show de Natal, que quem estava apresentando na época era o Raul Gil, aquele que estava representando o show de Natal do Carandiru para os internos e para a família. E aí eu fui convidada pela minha gravadora e eu fui, topei. E aí acabou que eles pediram se eu Você não ficou com poderia medo voltar. no Hã? início, assim? Você não ficou com medo, assim, de cara? Não. Não. Não, não tenho medo, não. Que isso? Não dá medo, não. E acabei indo, ficando, e fiquei até o final do Carandiru. Entrei lá em 1985, 85, 84, 85, e saí quando implodiram mesmo. É uma grande história, né? Carandiru tem uma história assim, muito intensa. O Rodrigo César, outro fã, ele diz o seguinte: Rita Cadillac é sinônimo de talento, beleza e sensualidade. Como é que é para você, como é para você ser considerada há tanto tempo uma das mulheres mais sexy do Brasil? Quem me dera, né? Mas tudo bem, obrigado, César. Não, Rodrigo Não, César. mas eu não me acho. Eu sou uma pessoa normal, uma mulher normal que por acaso deve ter alguma coisa, mas não Não, você sou sabe essa que sim, sensual. obviamente. Mas é bom ser. Obrigado por acharem. A Eliana Fujarra, também é sua fã, e a pergunta: como que você avalia sua trajetória? Você faria alguma coisa diferente da que você viveu, ou algum acontecimento? Não, não faria nada diferente da minha vida desde o dia que eu comecei até hoje, até o prezado momento. Não faria nada diferente. Tudo que eu faço com carinho, eu faço com vontade, eu tenho prazer nas coisas que eu faço. E eu não faria. As coisas erradas que eu fiz na vida, faz parte da vida a gente fazer. É aprendizados. Aí você avalia a sua trajetória, você consegue avaliar assim A minha momentos vida da é sua tão vida? louca, né? Porque a minha trajetória é tão louca. Eu comecei como uma bailarina clássica, de repente eu virei parte de um elenco de balé,
de folclore, de repente eu me vi dentro de um chacrinha, de repente eu me vi num palco sozinha cantando, de repente eu me vi num Morumbi Fashion desfilando, coisa que eu nunca fiz, e por aí afora, e as minhas coisas, e a minha vida, então é uma roda, é loucura, então eu acho que a minha trajetória é uma trajetória de doido, mas tudo bem, de boa. A Inês Viana pergunta, qual a importância para você de ter trabalhado com o Chacrinha? A importância é muito grande, né? Chacrinha foi o que me ensinou tudo. Eu tenho um nome, Rita Cadillac, e agradeço a ele. Não que ele tenha me batizado com esse nome. Quando eu entrei, eu já tinha esse apelido, mas ele que botou para o mundo, ele que apresentou a Rita Cadillac para o mundo. Então, eu agradeço tudo a ele. Eu tenho que agradecer todo santo dia dele ter falado, ó, essa aí eu vou dar um toque nela, vou ensinar, vou ajudar, só nesse sentido mesmo. Imagino que tenham sido momentos mágicos, né? Nesse período todo que você ficou lá com o Chacrinho. Ah, sim, tranquilo, foi mesmo, porque é uma, como é que eu posso falar? É uma época diferente de televisão. Nunca imaginei que eu fosse estar aqui assim. Quem imaginaria em 74 que existiria um telefone no qual você estaria fazendo, conversando, que não deixa de ser uma entrevista, essas lives não deixam de ser entrevistas, que não deixam de ser shows, né? Então, A Solange está perguntando aqui se você tem algum projeto de teatro. Solange Bortoleto. Tenho sim, eu tô com um projeto de teatro que íamos começar agora, inclusive no dia que... Pronto, pandemia, não pode mais sair de casa, tá todo mundo dentro de casa. Nesse dia nós íamos fazer uma leitura, eu, Niso Nossa. Neto, com o Niso Neto também. É. Uhum. E aí, tá aí, agora vai ter que esperar acabar Mas essa brincadeira. Vocês retomam, ah? Obviamente. Aí vocês vão retomar. Sim, vamos. Aí vamos retomar. Seria, esse projeto seria... O último que você fez foi Luz del Fuego. Foi Luz del Fuego. E esse aí seria Nós Duas... aliás, foi um sucesso. Nós Dois e Mais Um. Entendi. Nós Dois e Mais Um. Então, é uma comédia. Ó, imagina eu fazendo comédia. É uma comédia e é uma história muito legal, que são duas pessoas que morrem e que não admitem que morreu e por aí afora vai. Então, é uma coisa assim, muito legal. O script é muito legal, a história é bem divertida. Vai ter shows dentro da peça, né? Então, interessante. Vai ser bem divertido, vai ser bem legal. Agora, temos que esperar poder abrirem as portas. A direção é de quem? De quem é mesmo a direção? Eu nem me recordo. Depois eu falo. Olha só, a Maria Angélica Machado está perguntando aqui o que você faz para manter essa sua jovialidade? Não esquento cabeça com nada. Não, vamos combinar. Você é adepta a procedimentos estéticos? Não, eu não cê sou. Você tem, eu não... Cê tem algum ritual? Ah, sei lá, creme, isso, aquilo? Faço nada disso. Quantas e quantas vezes eu chego de show ou deito e durmo de maquiagem, não tem aquele Mentira, processo. Mentira, você faz isso. Aí, eu faço. Rita, não pode. Ué, eu não posso, eu não vou mentir para você, eu não vou falar para você que aí eu chego, vou limpar a pele, depois vou hidratar, depois vou fazer, vai acontecer, passa creme aqui assim, passa creme ali assado. Não, eu não faço nada não, disso. Você tá certo. Tem dia que eu acordo disposta para isso. Tem dia que eu falo, ah, hoje eu vou ser dondoca, peraí, vamos lá, passar creminho aqui, passar creminho ali. Mas 99% eu não tenho esse problema, não. Ô Rita, outra pergunta aqui agora minha.
Essa semana eu vi que você fez um post, né, sobre, em relação à postura do presidente Jair Bolsonaro. Como é que você está vendo esse momento aí, que, desse entrave todo que o país está passando, hein? Olha, eu odeio política, mas eu também não, eu sou uma cidadã e eu estou vendo, eu já perdi pessoas com essa pandemia, já perdi pessoas com essa doença. É mesmo? Chegadas e conhecidas e amigas de pessoas muito ligadas a mim. Então, eu não posso admitir que o presidente de uma nação, governante de uma nação como a nossa, porque eu digo que o Brasil é um país tão, eu acho que é um país tão forte, mas tão forte, porque nós somos alegres. Não existe em outro país um povo tão alegre, tão guerreiro, não existe. Então, nós somos um país muito abençoado por Deus. Então, nós merecemos uma pessoa que se sensibilize com o que está acontecendo. É normal morrer? É normal morrer. Claro que é, a gente sabe disso. A gente sabe que isso é um vírus que veio para dizimar muita gente no mundo inteiro, está dizimando muita gente no mundo inteiro. Mas eu não posso admitir que cheguem para mim e falem, é uma gripezinha, ah, morreu, e daí? Eu não posso. Então eu falei assim, pô, eu não posso. O que eu posso fazer? Então eu vou postar algo dizendo que é. Com como é que eu posso falar? Indignação diante de tudo isso, o né? Clube. O clube, a minha indignação foi feita assim, eu não faço parte do clube, e daí? Tá certíssima. Acho que Então, a manifestação é o vem único jeito imediata, de eu né? falar. E olha que a gente fica, sabe, assim, sensibilizada mesmo com isso. Eu fico sensibilizada, eu sou uma pessoa de grupo de risco, desculpa, por N coisas, por idade, porque sou fumante, porque, apesar que a minha vida sempre foi muito regrada, assim, eu não bebo, eu não uso drogas, com isso não. Mas eu posso te falar que eu sinto muito isso. E eu, é terrível, Claro. eu não quero morrer, eu não quero morrer, acho muito cedo ainda para me morrer. Como eu brinco sempre dizendo, eu quero chegar aos 100, eu vou chegar aos 100, calma que eu ainda chego lá. Eu não quero ter um enterro como estão tendo, que é deprimente. Você antes podia ter algum tempo, de repente era 10 minutos, e agora você nem 10 minutos mais você tem com seu É ente direto. querido, e você nem vê. E é uma situação tão estranha, porque é o que eu falo, eu converso, e eu falo, gente, é uma situação muito estranha, porque de repente eu estou levando uma pessoa, ou estão me levando para o hospital porque eu não estou passando bem. Eu fico no hospital, pode ser que eu volte, como também pode ser que eu não volte. E a pessoa que me levou só vai ter na lembrança a minha entrada dentro de um hospital. Não, é uma coisa horrorosa, realmente. É Entendeu? muito Então, eu difícil. acho que se ele falou, não com o intuito de que estava, porque ele é um ser humano, eu também não posso acreditar que ele é tão frio a esse ponto. Pode ser que você, na hora, tenha soltado. Quem também não soltou as suas pérolas? Eu sou a rainha de soltar minhas pérolas de vez em quando. Mas eu fiquei muito indignada com isso. Então, eu só postei, fiz uma postagem dizendo que eu não fazia parte do clube, e daí, e perguntei, e você? Você entendeu? Será que você Entendi. faz parte? Ô Rita, você é da classe artística, né? Você é uma artista, né? Da classe e tal. E aí, como é que você vê essa atuação, da Regina Duarte na Secretaria de Cultura? Você acha que ela estava preparada para estar lá nesse Não, momento? eu acho que não. E pegou ela de. Eu acho que foi pego todo mundo assim, numa situação que não tem o que se fazer agora. Ela também não pode agora ser culpada de nada, agora nesse prezado segundo momento, ela não pode, porque ela. Eu acho que ela nem chegou a. Mal ela assumiu, acabou a brincadeira. Sim. Mas eu acho que ela não deveria ter aceito.
mas concordo com ela plenamente, eu conheço ela, falei com ela antes dela assumir, só desejei sorte. É, as pessoas às vezes, porque assim, essa questão de política é uma coisa que está tão ao fio, né, do cabelo de cada um dos brasileiros, que são tantas coisas ruins que estão acontecendo e muitas coisas que não estão acontecendo, então as pessoas às vezes acabam que misturando muito. Uma coisa a Regina Duarte como secretária de cultura, outra coisa a Regina Duarte como atriz. Ela tem uma grande Atriz. história, né? Eu estou vendo Sim, muita ela gente às tem vezes falando uma história mal. imensa. Ela não Sim, verdade. é. Ela é um ícone da televisão. Ela veio de uma geração que era televisão preta e branca. É que a gente vê tanta gente falando mal, e aí as pessoas embolam tudo e acaba que colocando tudo no mesmo patamar. E não é assim, né? Não, você tem que saber separar. É o que eu falo. Você tem que saber separar a Rita Cadillac da Rita de Cássia. A Regina Duarte, atriz, e a Regina Duarte, secretária. Mas é o que eu falo. A secretária mal entrou, que realmente foi, ela mal entrou. Se eu não me engano, ela Sim. entrou em fevereiro, janeiro, fevereiro, não foi isso que ela entrou? Que ela assumiu? Foi no início do ano. É, então, Há pouco janeiro, tempo. fevereiro. Oi, março acabou a brincadeira toda. Março acabou. O que que você pode fazer de lá? Ela pode estar lá fazendo projetos, ela pode estar tentando resolver? Pode, a gente não sabe. Porque até então, não se ouviu falar de Regina Duarte. Verdade. Eu não Vamos aqui, posso eu falar tenho. dela, ainda não posso falar dela. Olha só, tenho mais uma pergunta aqui da Maria Angélica, que disse, ela disse que você é uma pessoa, você é uma mulher muito forte e sensível. Quem é essa mulher forte e sensível? Como é que você se define, Rita? Não, eu me defendo forte, sensível eu sou. Sensível eu choro até com comercial, às vezes eu choro. É, novela eu tô chorando. Agora, forte, eu sou forte porque é assim. O mundo tá caindo aos meus pés, mas eu falo, eu não vou deixar cair em cima da minha cabeça. Calma, eu vou ter força para segurar uma viga aqui e levantar e tirar essa viga da minha cabeça. Então, me acho forte com isso, porque por mais que nego caia, o que cai de coisa, de viga na minha cabeça, o que cai de telha na minha cabeça, é terrível. Mas graças A a Solange está Deus. falando aqui que em Luz del Fuego você passou muita sensibilidade quando você estava atuando. Eu vi que aquilo Ai, que mexeu bom, também muito com obrigada, você, né? Solange. Hã? Eu assisti algumas vezes a peça e eu vi que você ficava bem envolvida com a personagem e parecia que representava mesmo algo para você naquele momento. Você se entrega Sim, porque assim era aos uma seus mulher que personagens? nem essa. Ela era uma mulher que, à frente do seu tempo, em primeiro lugar, ela era uma mulher que enfrentava as proibições. Ela veio de uma geração que tinha que, se era estrupado, se não era, você não podia falar, ou se você era casada e você tinha que, você sabia que seu marido estava te traindo e você tinha que baixar a cabeça. Por N coisas e pelo tipo de morte que ela teve. Então, eu me senti muito mal. Eu, tanto que nos ensaios, eu chegava em casa, eu chorava, eu ficava mal aqui. Eu lembro. Eu Foi comecei a verdade. encarnar, eu me achava que eu era a luz. Então, tudo que acontecia na peça, que era a história da vida dela, que ela foi para um manicômio, que ela foi estrupada pelo cunhado, por essas coisas todas, e eu estava sentindo isso. Então, eu fiquei muito mal, mas muito mal mesmo. Mas, graças a Deus, logo depois, quando estreou, eu já não estava tão mal assim, não. Ainda estava meio baqueada, porque, além de tudo, eu tinha que ficar nua na abertura da Foi peça fácil e no para final você? da peça. Foi fácil para você? Porque uma coisa é você ficar nua para fazer uma revista, a outra coisa é você ficar nua na frente de uma plateia, eu É acho, duro. né? Não, é muito duro.
É difícil. Como é que foi isso? Ah, você ficar nua é muito difícil. É muito difícil, né? Porque você. É aquele negócio, é a foto, é uma coisa, tá você, o fotógrafo, o maquiador, qualquer coisa assim, né? E pronto, acabou. E lá não, lá eu tava na cara do povo, na cara, no gargalo ali, o pessoal tava olhando, se quisesse, tava vendo tudo, né? E nua, nua, nua em pelo, não sou mais uma menininha, né? Não, mas foi bárbaro. Eu achei assim fantástico. A peça, aliás, Entendeu? Então foi foi uma muito coisa assim legal. que no primeiro eu falei, oi, que horror, meu Deus do céu, será que eu vou ser apedrejada, né? Porque você fica assim, né? Mas quando as pessoas veem que aquela nudez total tinha contexto, tinha o porquê, né? Então eu falei, Era uma legal, de boa. história, mas uma história muito legal. É, a história de Luiz Del Fuego é muito bonita. Ela foi uma mulher muito batalhadora da vida dela. Ela defendia muito a liberdade, que é o que eu defendo, a minha liberdade. Eu tenho a liberdade. Se eu quiser botar uma roupinha de 15 anos, eu vou botar, por que não? Oi. Eu tenho toda a liberdade. Se é. Ah, Você sempre você. foi assim, né, Rita? Você sempre foi assim. Você Sim. nunca foi padrões. Você nunca seguiu assim um certo padrão. Você sempre teve o seu, não é isso? Sim. A minha cabeça é minha cabeça, bem. Ué, ai, mas Certíssimo. você tá com 15 anos, você tem que usar roupinhas assim. Você tá com 50, você tem que usar roupinha. Não, meu amor. Eu uso o que eu quero, eu me sinto bem, me olho no espelho, eu boto a roupa. Eu me sinto bem? Chuchu, vou. Tô nem aí. Tá certíssima. Olha aqui, tem mais uma pergunta aqui do Beto Ferraz. Ele diz assim: nós sabemos que os artistas têm duas vidas, a pública e a particular. Como é que você faz essa separação? Você faz essa separação, Rita? Você mesmo falou que você, Não. né, em casa você é a Rita Coutinho e no palco você é a Rita No Cadillac. palco eu sou a Rita Cadillac, mas o 24 horas eu sou a Rita de Cássia. Então, eu sei separar aquela mulher que sobe no palco e tem que ser provocante daquela mulher que é o normal dela, que bota um agasalho, um moletom e vai para a rua passear com o cachorro, que vai lavar uma área. A sua varanda, que vai molhar as plantas, que vai Como é que lavar a as calçada do pessoas, prédio. para o público, né, que acompanha, principalmente o público antigamente, quando não tinha internet nem nada, criava-se uma grande ilusão a respeito dos É. artistas, porque achavam que isso era 24 horas. E não é assim, Sim. obviamente, Não. vocês têm Graças a à vida. internet já mostra outra coisa, né? Mas também mostra, às vezes, um mundo de glamour que, às vezes, não é tão glamour assim. É, a pessoa acaba vendendo uma imagem, porque na É. internet você vende a imagem que você quiser, né? Sim, pela internet, meu amor, eu mostro o que eu quiser, né? Você vai aceitar ou não, o problema já é seu, não é meu. Com certeza. Ô, Rita, me fala uma coisa, além desse do teatro, você tinha algum outro projeto que você estava Meu livro que eu preparando, ia alguma lançar, coisa? né? Meu livro, que é a minha Mas vai biografia. ainda. Hã? Vai ainda. Ah, Claro. velho, ela tá pronta, ela só falta a foto da capa. Quem escreveu? Quem escreveu foi o Flávio Yoki, o que mesmo que escreveu da Nani People e tudo. Sim. E ele é um amigo meu de muitos anos, nem imaginava que um dia ele ia escrever a minha biografia. Já tá pronto. Tá pronto, tá com a Que editora. maravilha! Tá tudo lindinho, só faltava eu ter. Inclusive, foi muito gozado, porque eu ia. Não me esqueço, porque foi numa quinta-feira, quando encerrou, foi numa sexta. Numa quinta-feira, eu marquei o cabelo, para fazer o cabelo, pintar, né, tudo arrumadinho, porque na outra semana eu já ia, como é que fala? Fazer a capa. Ah, é? E aí, não deu tempo de eu pintar o cabelo, não deu tempo de eu tirar a foto da capa, e não vai dar tempo de se lançar uma biografia agora em junho, porque estava
estava previsto para agora. Para ser no meu aniversário. E não vai ser mais, né? Porque eu não acredito que até junho nós. Eu ainda não acredito que até junho esteja aberto as portas para eventos nem nada. É, mas eu acho que isso daí é um momento agora, mas vai passar esse momento. Eu acho que não vai ficar eternamente. Então, passando, não, acho que aí eternamente não, porque se ficar eternamente, oi, bem, eu vou morar onde? Você vai morar onde? Aí tá Eternamente não. tá Mas eu difícil, né? espero. Olha, eu acho que a vida não normal, porque também não vai ser uma vida normal agora. Vai demorar um pouco a abertura de eventos, de teatro, essas coisas todas que levam à aglomeração, que tenha muita gente, porque é impossível você fazer uma peça de teatro com 10 pessoas num teatro, ou com 20 pessoas dentro de um teatro, cada uma Não, sentada numa ponta, é impossível. impossível. Um show vai ser impossível você fazer isso. Um lançamento de um livro vai ser impossível isso acontecer. Então, a gente vai demorar um pouquinho, né? Então, não acredito que antes do final do ano isso esteja liberado, não. Ô Rita, okay, a Solange perguntando aqui de novo. Você já pensou em fazer palestras? Ou não? Falam para mim fazer. E por que você não faz? Você já bolar um tema? Seria interessante, não é não? Eu acho que seria, mas às vezes eu falo assim, meu Deus, eu vou dar a palestra do quê? Falar da minha vida ou falar de uma história de como você pode superar isso? Falar Olha, com uma mulher? história de superação, é história de superação Pode motivacional. ser, As mas pessoas eu gostam falo para muito, gente viu? que a superação da vida é qualquer mulher tem, qualquer ser humano tem, você tem, eu tenho, mas eu digo a mulher tem uma superação fácil, bem, a mulher supera tudo. Entendeu? É aquele negócio, é só levar um tapa na cara, mas não é o tapa fisicamente, peraí. É um tapa na cara que você se dá, né? Claro. E você consegue Claro. reverter o jogo. Você consegue reverter o jogo quando você se dá o tapa na cara. Vem Então, cá, eu não sua sei, pode ser que biografia. amanhã eu resolva fazer uma palestra Seria de interessante, olha só, as pessoas deem sugestão. como uma louca sobrevive nesse mundo. De meu Deus. Ô Rita, me fala uma coisa, na sua biografia você conta tudo sem esconder nada? Não, eu conto tudo. Agora, eu tenho uma coisa minha que é meu. Eu conto milagres, mas não conto santo. Ah, bom, é. Em primeiro Aí. lugar, eu não tenho o direito de expor ninguém. Entendeu? Eu não tenho esse direito de expor a vida de ninguém, porque eu posso ter namorado você quando você era solteiro, e agora você está casado, eu vou lá e falo. E você nunca falou que me namorou, entendeu? Eu não tenho esse direito de expor as Claro. pessoas a isso. Não tenho mesmo. Então, eu Mas conto assim, muito mas sua milagre, vida é eu um conto livro os milagres, aberto. mas eu acho que eu tenho que estar contando a biografia minha, minha história. A minha Claro. história. Não é a história de que te namorou, que deixou de namorar, porque você viu que você deixou de. Não. Você conta que namorou, mas você não precisa falar: olha, eu namorei o José, o Maria, o Joaquim. Entendeu? Claro. Você tem preferência para teatro ou televisão ou cinema? Adoro os três palcos são totalmente um diferente do outro. Televisão, trabalho desde 74. Então, estou acostumada com a câmera. Cinema, eu adoro cinema, porque quer queira que não, você tem uma câmera, mas você é impossibilitada de olhar uma câmera, e isso é ruim. Para quem está acostumado com câmeras. A E o olhar, né? teatro é aquela delícia que você tem que dar a sua cara tapa na hora, porque a reação é na hora. Um filme, você vai, faz, sei que lá, grava,
acontece, edita, tá pronto, é uma coisa. Televisão é outra, que negócio, você olha para a câmera, você grava, tá errado, volta, né? Tem tudo isso, cinema e, teatro, e televisão tem isso, errou, volta. O teatro sim, sim, não sim. tem isso. Errou, tá só. E eu tô adorando. Não tem como, tem que tocar a bola. Aí você tem que tocar a bola, aí você tem que ter parceiros fiéis a você, legais, né? Porque você tem que ser fiel ao parceiro e o parceiro ser fiel a você, porque um tem que segurar a bola do outro. Porque pode acontecer de um ator esquecer, ou de eu esquecer, e o outro ter que chutar a bola para mim e lembrar. Oi? Entendeu? E aí, já aconteceu isso com você? Se já aconteceu, já. No dia da estreia do Luz de Fogo, aconteceu. No meio, eu... Aí a sorte foi que o que estava fazendo o Jojo, né? Sim. Ele deu uma tacada numa bola, sabe? Tipo assim, mas e aí? Aí eu, olha, mas aí foi, aconteceu. Aí voltei para o mundo. Ele é bárbaro, aquele ator lá, hein? Esqueci o nome dele. Ele é Ele muito é bom. Excepcional, é. Foi Ele é mesmo. muito bom. Muito bom. Pena que não tem um autor que o pegue para uma novela, porque ele ia estourar. Mas apesar que é o que ele disse, que a vida dele é o teatro. Ele gosta disso, do teatro. Tem atores que só gostam de teatro, você Que nem só vê gostam de teatro. televisão. E tem atores que é de televisão, quando vai fazer o teatro, não gosta, é outra por causa disso. Então, é distinto, mas ele adora teatro. Bárbaro isso, Rita. Ô, Rita, então, bom, eu amei ter falado com você aqui nessa Eu live. também, que bom. Muito, eu tô com saudade de você. A hora que passar tudo isso, vou ir para sua casa para a gente tomar um café. Bem, tá assim, bem, sempre bem-vinda. Pena que isso aqui está demorando. Não, mas Tem vai grandes passar, amigos ó. Que a gente quer Tem que ver, passar. quer abraçar, quer beijar, quer rir, quer falar besteira, né? E a gente hoje em dia tem que parar para pensar, às vezes, para falar as besteiras. Mas então, Claro, vamos que vamos. claro. Manda um abraço pro Guilherme, que eu acho que ele tá aí ao seu lado, que eu escutei, né? O que que ele tá fazendo lá? Oi, Guilherme. Como eu não posso fazer merchandising, mas estou vendo um programa culinário, coisa que me apraz muito. Porque pois, eu gosto de fique à cozinhar. vontade. Então É eu estava isso aí. me vendo uma TVzinha. Um abraço, prazer em revê-lo. Prazer foi meu. Ô, Dando Rita, as receitas querida. ali, que é para depois fazer para mim. Ah, olha só, e vocês não sabem, a Rita cozinha divinamente, gente. Ô Rita, deixa eu falar, então, olha, muitíssimo obrigado, quero aproveitar agora também, inclusive as pessoas que estão acompanhando, que eu volto a fazer uma live agora no domingo com a Andrea Sorvetão, ela que vai falar comigo no domingo às 19 horas, aqui no meu Instagram. Rita, muitíssimo obrigado pela sua presença aqui, pelo Beijo, seu carinho em me receber, Marcos. E um beijão Beijo, para você, fica com Deus, viu? você também, a saúde, se cuide. Beijo, mames. E Obrigado, cuide. obrigado. Igualmente. Máscara. Não, eu tenho a minha, eu uso. Beijo, querida.